E para mostrar para vocês esses lindos cortadores, perfeitos cortadores. Vocês vão ver a facilidade de tirar e como eles ficam bonitos assim, né? E a gente tem também, quer dizer, eu posso tirar um da Chanel também. A gente tem o conjunto da Louis Vuitton e a gente tem o conjunto da Chanel, ó. É tudo igual, a gente tira do mesmo jeito, ó. Olha aqui que lindos que são. Então vamos lá, vou fazer Louis Vuitton, porque ele tem mais ibope. Vamos lá, vou começar com esse, que é o símbolo deles. Vem isso aqui pra gente segurar. Aqui eu tenho uma pasta já aberta, fininha, né? Isso aqui é uma massa para flores. Qualquer dia eu vou gravar um áudio, um vídeo só como abre, que tem gente que tem dúvida. Enfim, olha, é bem fininho. Vocês vão ver como é que sai. Então, eu coloco aqui, arrasto, arranco, ó, e venho retirar o excesso. Se achar que tem algum lugar que ainda ficou sem encostar, só você passar o dedo. Olha aqui. Que maravilha que isso sai fora. Isso sai fora. Isso sai fora. Tudo o que eu demonstro aqui, eu tenho à venda na minha loja. Eu falo, porque tem muita gente que pergunta nos comentários, né? O endereço é www.adalgisaalmeida.com. O que que eu faço aqui, gente, ó? Eu pego onde tem pontinhas e retiro. Só para não agarrar na hora de tirar. Pronto. Ó. Olha que perfeição. Olha como é fino isso aqui e como sai perfeito. Olha. Então eu vou colocar aqui em cima para ficar bem aparecido. Aí é lógico que a gente vai colocar para secar. Tem que colocar retinho, né? Porque senão entorta. Vou fazer um outro aqui. Aqui são as florezinhas, né? Ó. Da mesma maneira. Apertou. E tirou. Ó. Aqui tem o corte. Tinha uma tinta, né? Preta na mesa. E saiu aqui um pouquinho. Mas enfim, é só para vocês verem. Ó. Olha a perfeição. E ainda tem a parte de fora que eles são colocados assim nas bolsas, em tecidos separados, né? Olha. Vou fazer mais essa aqui para vocês verem. E aí eu vou fazer um da Chanel. Só para vocês verem que é da mesma maneira. Então, a gente sempre tira o excesso. Aqui nem deu, não. E você pode, inclusive, aproveitar a bolinha do meio para colocar na outra, né? Porque a bolinha que fica aqui no meio, ó, ela vem pra cá. Aí, coloquei e tirei, ó. E agora eu vou colocar nessa outra cor aqui. Vou cortar um da Chanel. Da mesma maneira, ó. Olha aqui, gente, que perfeição, que perfeição. E o tanto que ele é fininho. Esse meio a gente tira, né? Olha aqui, como sai fácil, ó. Usando a pasta correta, na espessura correta, e é lógico, deixando ela secar um pouquinho. Olha que perfeição. Ó, vou colocar do lado de cá e vou cortar mais um. Mesma coisa, esse aqui ele solta as partes, a gente monta, ó, isso aqui é fora, isso é fora, e tá vendo como essas partes são soltas? Então, é bem legal de montar assim, ó, sim, aí vem a outra pra cá, não é? Tortinho pra cá. Cá, e o outro tortinho pra cá. Aí depois vem esse do lado de cá. E o outro do lado de lá. É lindo, né? E dá um formato todo especial ao X da Chanel.
Era muito lindo. Então, gente, vocês viram, né? A facilidade que é. Tem gente que olha e fala: nossa, eu tenho, não consigo fazer de jeito nenhum. Tá aí, gente, olha, não tem segredo, né? Técnica correta, material correto, pasta correta, tá aí. Se vocês gostaram, compartilhem, não deixem de compartilhar, porque o objetivo é ajudar, né? Do jeito que te ajudou, pode ajudar também um colega ou uma pessoa que você nem conheça, né? Espero que vocês tenham gostado. Façam, me mostre, comente, peça aqui nos comentários alguma coisa, outra coisa diferente que vocês não consigam trabalhar, que com certeza, se eu souber, eu mostro para vocês, tá bom? Então, um beijo e até a próxima.